Boa tarde, meninas. Boa tarde, meninos. Olha, agora eu vou continuar plantando minhas meninas. Tá vendo? Aqui eu coloquei uma drenagem de pedra. Por quê? Porque o vaso é pequeno. Porque agora eu vou plantar essa daqui, ó. Que eu acho que essa daqui é bolinha também. Tá vendo? Então aqui, e bolinha é terra que elas gostam, viu, gente? Porque eu tenho bolinha e elas gostam é de terra. Olha as minhas terras como estão. Olha isso. Olha que beleza que tá minhas terras. Ovo, nossa. Aqui tem esterco, tem tudo aqui nas minhas terras. Aí como a tendência dela é ir pra lá, ó. Eu já coloquei aqui. Eu vou prender ela aqui, ó. Deixa eu fazer bem assim com a raizinha dela. Essa daqui, como não vai dar mais nada, eu vou prender ela aqui pra ela ficar bem fixa aqui. Pra ela não... Ó, aqui pode apertar bem, viu, gente? Esse material aqui é muito bom também. Ó, apertou. Vem aqui, ó. Corta o excesso. Ó, olha como que ela ficou bonitinha. Aí agora, gente, é só pegar um pouquinho de terra e jogar em cima das raízes dela. Sem pegar aqui, tá, gente? Ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Sem pegar aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ela é novinha aqui. Ó. Deixa eu até tirar esse papelzinho. Que aqui tá falando chinesa. Deixa eu pôr aqui do lado de fora. Ó. Sem pegar aqui, tá, gente? Ó, isso aqui já é uma bolinha nova que tá vindo, ó. Então, eu posso colocar a terra aqui, ó. Mas sem pegar na novinha aqui. Essa aqui tem que ficar de fora. Tá bom? Não precisa nem de pôr casca de pinos, não precisa de pôr nada aqui, ó. E mais uma vez, pra adiantar, porque vocês viram que é bastante, ó, eu dei uma boa adiantada pra não ficar aquela coisa longa, né? Aqui, ó, eu plantei uma, né? Aí fixei a madeira nela. Aqui eu misturei casca, misturei casca de ovo e misturei terra. Embaixo ela tem uma boa drenagem. Aqui eu coloquei só ela. Esta daqui também, como é uma bolinha, ó, ela tá indo pra lá, tá vendo? Como ela tá indo pra lá, eu fixei ela bem aqui, ó. Bem aqui e aqui, ó, tá vendo? Aí eu amarrei aqui, que ela tá indo pra lá, ó, a raiz dela aqui, ó. A tendência dela é ir pra lá. Então ela vai encher tudo isso daqui, gente. A bolinha, ela é assim. Ela vai encher tudo aqui. E a outra bonequinha, esta daqui, ó. Como são minis, fixei aqui também, ó. Fiz dois buracos aqui, fixei aqui. Fiz dois buracos aqui, fixei aqui, ó. Tá bem segura, bem segura. Que é pra elas não ficar pendente, né? Porque se ficar, já viu, né? Aí aqui é a mesma coisa, gente, ó. Minha terra, que ela falou que essa daqui é na terra. Minha terra, bastante casca de ovo e só umas duas cascas de pinos aqui em cima, gente. Mais nada. Ela tá com uma boa drenagem, tá, ó. E um carvãozinho aqui, só isso. E aqui tá, ó. Essa daqui, quando encher, aí eu vou tirar ela daqui, lógico, vou colocar num vaso maior, porque se for, só se for bolinha mini, porque se for bolinha grande, gente, ela toma conta de um vaso bem grandão, tá? Então, aqui, ó, mais um vídeo, aí quem gostou, vai lá, se inscreve, deixa um comentário lá pra mim, deixa um joinha. Tá vendo o que eu tô falando pra vocês? Se for bolinha normal. Olha a minha, ó. Tá vendo a minha? Ó, como que ela tá grande, ó. E quando eu ganhei, gente, eu ganhei
uma bolinha. Esses matinhos aqui, às vezes eu deixo alguns, porque chove, né? Ou às vezes dá muito sol, aí eu gosto desses matinhos aqui que dá sombra nela. Mas, ó, essa daqui, ó, é bolinha. Tá vendo? Bolinha. Só que essa é bolinha grande. E essa dá um cacho branco, ó. Aqui vai dar flor, ó. Aqui vai dar flor. Aqui no meio, com certeza, vai dar flor. Então, por isso que eu tô falando. Pelas folhas, eu acho que essa daqui, ó, é uma mini, ó. Comparada com essas daqui, ó. Tá vendo? Né? Então, eu acho que é. Ó. Ó, o tamanho da folha, né? E o tamanho dessa daqui, ó. Eu acho que essa aqui é mini. Se for mini, ela pode ficar aqui. Não tem problema. Agora, se for grande igual essa minha aqui, eu já vou deixar ela pra cá. Essa aqui eu tenho há muitos anos. Há muitos anos que eu ganhei ela, então. Se for mini, ela vai bem aqui. Aí eu já plantei essas duas minis aqui, né? Essa daqui também, bolinha, eu plantei nesse vaso. Aí, ó. Eu gostei, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, porque bolinha é terra, viu, gente? Bolinha é terra. Bolinha não é casca de pinos, nada. Bolinha, ela gosta de terra. Eu falo por experiência própria que eu tenho a minha. Tá bom? Então, gente, é isso. Quem gostou, vai lá, deixa um comentário, né? Se inscreve se puder. Deixa um joinha lá pra mim. Ó, tá vendo? Raiz alta. E até meu próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer.